Fala galera, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite, eu sou o Hades e estamos de volta para mais um vídeo. Como vocês estão? Estamos de volta aqui com o nosso vício Genshin Impact, mais uma dica bolada para vocês. E vamos falar hoje como pegar artefatos 4 estrelas e baús, né? Baús luxuosos são os baús mais altos aí de níveis, que você consegue itens melhores neles. E tem chances, boas chances inclusive, de virem artefatos aí que são de 4 estrelas. E eu vou falar aqui de alguns baús que são de fácil acesso de pegar, tá? Não que envolva nenhuma quest muito mirabolante, que você pode pegar basicamente em qualquer momento do jogo. Você tá ali no comecinho, vai nas áreas ali que eu te mostro, que você vai lá e você pega facilmente. Também vou te ensinar como pegar um artefato 4 estrelas aí facinho, mano, no começo mesmo de tudo. Então, antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e vamos falar destas maravilhas aqui. Bem, no meu primeiro vídeo lá que eu falei sobre reroll, eu também falei sobre alguns baús extras na cidade, ali em Mondstadt, mesmo, a primeira cidade, que é onde você vai pegar 3 baús luxuosos aí, e tem alta chance de você já conseguir artefatos 4 estrelas aí, bem no comecinho, que vai te ajudar bastante, upem artefatos 4 estrelas, vale muito a pena, tá? Então, os 3 primeiros baús estão nessas localizações. O primeiro está ali na área mais à direita, ali da cidade, tá? Onde você vai subir no topo, basicamente, onde você pega ali o paraglider, e ali vai ter uma espécie de minigame onde você vai ter que passar pelos arcos, tá? Então nessa localização, nesse ponto do mapa que eu tô mostrando pra você, você simplesmente vai passando pelos arcos, pode ir andando, não tem tempo nem nada, tá? Pode ir andando ou correndo, não sei, se você cair, talvez você tenha que reiniciar, então cuidado. Então faz isso aí, e logo no final já vai spawnar um baú bonitão pra você, maravilhoso pra você pegar. O outro está logo em frente. Ao você olhar ali para frente onde você pegou o baú, você vai ver a belíssima catedral da cidade do jogo. Antes de você subir ela, que é onde você vai pegar o baú, vamos pegar mais um artefato bem facinho. Basta você entrar na catedral e à esquerda vai ter uma freira ali que se chama Victoria. E basicamente você vai perguntar para ela se tem alguma coisa interessante em Mondstadt e ela vai bater um papozinho com você. Depois você vai ter uma opção com um ícone de baú para você selecionar. Basta você selecionar que ela vai te dar um artefato 4 estrelas. Simple as that, muito mole mesmo. E aí, né, você já conseguiu um artefato. Esse aqui é garantido, tá? Diferente do baú que tem um pouco de sorte. Chuchu, beleza. Então, feito isso, você já sai da catedral e vai pra frente da catedral, onde você vai escalar esta bagaça. Relaxa que você não precisa ter estamina alta nem nada. Mano, eu fiz isso aqui no level 1, eu tava tranquilaço, feliz da vida. Você só vai subir pela frente e subindo pelas bordas do contorno da porta, porque você pode dar algumas pausas em que você pode ficar em pé pra recuperar sua estamina, tá? E aí você vai atravessar ali com o paraglider um pouquinho, onde você vai subir e vai chegar no telhado verde da catedral. Nesse telhado, você vai pular nele e você vai percorrer até o final, onde vai ter uma mini torrinha ali. E essa mini torre você vai escalar, onde você vai encontrar lá mais um baú para você poder pegar. E logo daqui mesmo, cara, você já pega e sobe o máximo que você conseguir dessa construção, tá? E aí você vai avistar o QG, que é onde você encontrou ali a Lisa, né? Logo no início, onde tem a bibliotecária e tal. E aquele QG, que é a construção marrom, você já pula, mano, e vai voando pra lá. Se você quiser pegar um ponto um pouco mais ali na frente pra você parar e recuperar a estamina, faça, sinta-se à vontade. Mas basta você ir e que você vai chegar lá no outro ponto, onde vai ter mais um baú luxuoso pra você pegar, com chances aí de bons artefatos. Se você tá avançado no jogo e não fez isso ainda, faça, né? Porque vale a pena, ainda dá XP boa, ainda tem chance dos artefatos, como eu disse. Então esses aqui são os 3 baús, bem no comecinho mesmo, tranquilão pra pegar. Outro baú luxuoso você encontra bem no norte do mapa, perto ali da área inicial, onde você starta o jogo, onde está marcado aí, e lá vai ter uma cachoeira, e simplesmente você vai descer por essa cachoeira planando, onde você vai encontrar uma torrezinha também aí com um baú luxuoso, muito mole de pegar esse aqui, e cuidado, vai, aperta já para abrir e fica apertando para pegar os itens, porque eles podem cair, mas se cair não tem problema, eles ficam boiando na água, pula logo e pega o bagulho. Eu fico morrendo de medo de parada sumir, mas eles não somem facilmente assim não, tá? Então mais um baú, show de bola para você poder pegar. Esse aqui também fica um pouco mais ao sul, mas também nessa área ali, né, perto da área ali inicial da cidade, e aqui talvez requer um pouco mais de paciência, embora não seja algo difícil. Você chegando nesse ponto aí do mapa, você vai olhar lá ao longe, você vai ver uma ilha longe pra chuchu, velho. Pois é, mas calma aí. Primeiro, se você tiver já uma estamina um pouco elevada, talvez dê pra você chegar lá. Usa ali, faz aquela comida que eu falei no meu vídeo anterior, vou deixar o link na descrição, que aumenta ali, que gasta menos 25%, né, da sua estamina enquanto você tá voando, que talvez voando você consiga chegar lá, tá? Mas se caso não,
você usa o Keia, que é um personagem que você consegue logo ali no início do jogo, se você já tá, sei lá, nível 7, você já tem ele, e aí você usa ele e vai andando estilo a Okiji do One Piece, mano, vai congelando o chão, o mar, né, e aí você vai andando, relaxa que dá tempo, tipo, antes do chão descongelar, o cooldown da skill dele já carregou, então você vai fazendo isso. Eu consegui ir voando, porque eu já tô com mais estamina, e é um pouco mais simples, é só você procurar a pedra logo ali no início, porque foi bem... Tipo, foi bem por pouco que eu consegui, mas você pode fazer assim. Pelo gelo demora um pouco mais, você vai ter que ficar esperando alguns segundinhos, né, pra poder ficar aumentando a ponte de gelo, mas dá pra chegar tranquilamente também. E lá, cara, bem, tipo, ele é meio escondido, tá? Bem mais à frente a gente vai ter uma construção quebrada ali na ilha, e vai ter, tipo, uma bordinha onde você consegue pular ali e vai ter um baú escondido dentro de, tipo, uma espécie de setorzinho assim, pequenininho, e ali talvez você não, você tenha até ido já nessa ilha e você não tenha visto esse baú. Então ele tá ali bem escondidinho pra você também pegar aí feliz da vida, tranquilidade, tranquilo no esquilo. Agora já um pouco mais abaixo do mapa, perto da cidade de Liyue, que é uma cidade que você desbloqueia um pouco mais pra frente do jogo. Dá pra tu ir andando até lá se você quiser, né? Mas se você tiver no começo do jogo, vai e espera um pouco, velho, porque eventualmente tu vai chegar aqui. E aí vai ter uma montanha nesse ponto que eu estou mostrando no mapa, tá? Eu subi pela frente dela ali, pelo caminho da estrada, mas eu acho que por trás é mais fácil, porque tem mais pontos de parada. Mas ainda assim dá pra você parar em alguns momentos, tem alguns momentos da rocha que você consegue ficar em pé e recuperar sua estamina e subir até o topo lá. Subir até o topo lá, você vai encontrar ali uma pira pra você acender, usa um personagem de fogo pra acender, que vai criar uma corrente de ar, basta você voar, né, ou dá até pra escalar também se quiser, que você vai ver ali que tem uma pilastrazinha com mais um baú luxuoso pra você pegar. Aqui o mais chatinho talvez seja a escalada, mas o resto é facinho, tipo, você não precisa matar monstro nem fazer nada, só pegar isso daí que é GG Easy. E o último baú mais simples da gente pegar se encontra em Liyue, né, que é a cidade que você vai visitar mais no futuro. Então, mais lá embaixo dela vai ter tipo um porto, e neste porto aí vai ter tipo dois quadradinhos verdes, é o quadradinho de baixo, que é uma construção, e que você vai subindo ela ali, você vai achar um baú também precioso ali, e mais precioso aí, e também você lá em cima você vai encontrar um baú luxuoso, que é o que nós estamos buscando aqui. Também, muito simples, simplesmente avançando no jogo, você já chega nessa cidade, chegando, já faz isso aí, e mole mole. E guys, esse aqui é o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham aproveitado as dicas, não esqueça de pegar esses baús, eu sei que existem vários baús luxuosos espalhados pelo mapa, só que esses aqui são os mais fáceis de se achar, conforme você já tem mapa aberto, você tem algumas áreas abertas, tá? Já é mais simples de se conseguir. Outros requerem ali quests secundárias, ou você tem aquelas chaves para abrir os templos. Então, o foco foi mais ou menos nisso aqui. Beleza? Então, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de curtir. Deixa sua inscrição no canal se você não é inscrito ainda. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Eu fico por aqui. Um beijo no popô e fui!